Olá, confeitados, sejam muito bem-vindos a este vídeo, a esse canal. Eu sou a Joyce Larissa, esse é o nosso Diário de um Cupcake. Hoje eu quero trazer para vocês um creme que é ótimo para nutrir cabelos crespos e cacheados. Ele é da linha Maria Natureza da Salon Line. Tem também uma tecnologia 360 bio que eu vou falar para vocês. Vou contar todinho do que eu achei desse creme, qual foi o efeito dele no meu cabelo. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Já deixa o seu like aqui embaixo, já se inscreve no canal pra gente fortalecer ainda mais essa amizade e compartilha esse vídeo com todo mundo que você gosta e que você acha que vai ajudar bastante a se encontrar e a entender um pouquinho mais de cabelos. Quero começar falando sobre esse creme aqui, é que ele tem óleo de abacate que promove uma ação extremamente nutritiva e hidratante nos fios, além de dar aquele brilho maravilhoso que a gente ama. Ele também tem óleo de semente de uva, que ele é eficaz na queda por quebra no cabelo. Ele também tem vinagre de maçã, que sela bem as cutículas e ajuda também no brilho extremo. Então, esse creme aqui, gente, eu achei ele ótimo. Ele é assim, tem aquela consistência meio que uma espuminha, sabe? Ele é meio, não sei dizer para vocês, quando você coloca bastante quantidade na mão, ele é meio que uma espuma. Ele é muito gostoso. Eu achei ele assim muito cheiroso também, um cheirinho bem gostoso, tá? Que você vai gostar bastante. Ele é bem perfumado. Ele pode ser usado em crianças e é ideal em cabelos crespos e cacheados. É uma textura de espuma, é bem legal. Nunca tinha visto nenhum creme assim. Essa linha aqui, Maria Natureza, também tem outros cremes, outros shampoos que eu já usei. Eu vou vir aqui falar pra vocês também. Já acabou, né? Já usei até o final e acabei nem fazendo vídeo, mas eu vou trazer aqui pra vocês porque eu acho essa linha muito boa. Ele é totalmente vegano, livre de todos os proibidões aí. Ele é dermatologicamente testado para evitar o frizz no cabelo, então por isso que o foco dele é em cachos e crespos, porque o cabelo crespo, como vocês sabem, tem muito frizz, é muito ressecado e também é muito poroso. Então esses três ingredientes que tem aqui, eles são ótimos para combater esse frizz, esse ressecamento no cabelo. Eu usei ele, como vocês podem ver aqui. O cabelo ficou bem definido, bem cacheado. O meu cabelo é 4C, como vocês sabem. Eu já fiz vídeo aqui mostrando pra vocês o meu cabelo quando eu desfaço o cacho deles e deixo ele assim mais solto. E ele ficou muito bonito, gente. Uns cachos bem definidos. O meu cabelo já tá seco, tá? Eu lavei ele hoje de manhã e ele já tá seco. Eu gostei bastante. Aqui na frente que eu tive que repassar o creme, porque o meu cabelo, como vocês sabem, que ele é totalmente crespo e 4C, ele aqui na frente é mais poroso, não pegou tanto assim. Mas aqui atrás eu gostei bastante do resultado, eu passei uma vez só, passei bastante produto e deixou esse resultado aqui que vocês estão vendo. Eu gostei bastante, achei que ficou bem bonito, as pontas bem bonitas, nada ressecada, ó. O meu foco é sempre nas pontas. E eu vou mostrar pra vocês como que eu usei ele, porque eu usei ele com outros produtos também. Como eu tô lavando meu cabelo todo dia, então hoje eu não lavei ele com shampoo. Como eu tô lavando meu cabelo todo dia com shampoo de sulfato forte pra promover uma limpeza mais eficaz no meu cabelo, hoje eu não passei shampoo, porque eu quero reter essa hidratação que eu consegui, né? O meu cabelo é muito poroso, muito ressecado, como todo cabelo 4C, né? Então, o que que eu fiz? Eu passei primeiramente essa máscara aqui que eu vou fazer o vídeo separado para vocês, tá? Dela. Tem muita coisa legal para mim falar dela para vocês. E o que que eu fiz? Enxaguei essa máscara e depois para fechar as cutículas, fechar bem as cutículas, eu usei esse Hidra Babosa aqui da Salon Line também. Se você ainda não conhece essa linha Hidra Babosa, o meu já tá bem no finalzinho, ó. Eu já fiz vídeo dele aqui pra vocês no canal, tá? Eu usei até o fim, ó. Ele é ótimo, esse condicionador também tem shampoo e o creme, tá? Se você ainda não conhece essa linha, você corre, assiste o vídeo aqui no canal que eu falo da linha completa deles pra vocês e mostro também o resultado nele no meu cabelo. Então vai lá ver e conferir como que ficou os comentários. Se vocês já usaram esse creme, o que que vocês acharam dele, tá? Porque eu gostei bastante, eu acho que para quem tem cabelo crespo, nossa, ele é maravilhoso. E essa tecnologia Bio 360 tava falando aqui que a natureza inspira a inovação. E essa tecnologia
forma um escudo flexível nos fios e garante uma ação antipoluição e antioxidante, além de proteção térmica e proteção UV. É a tecnologia que vai chá verde, chia e trialose. Então, esses três ingredientes aqui, ele vai promover toda essa ação aqui. Então, se você for usar secador ou chapinha, né? Se você tem cabelo liso, vai usar ele. É, você pode usar tranquilamente porque ele tem proteção térmica. Bom, pessoal, vocês já usaram esse creme? Me conta aí nos comentários, tá bom? Não esquece de dar o seu like, compartilha esse vídeo com quem você acha que vai gostar bastante, que também tem cabelos cacheados e não conhece ainda essa linha. Espero que vocês tenham gostado. Beijos confeitados e até o próximo vídeo. Tchau!